quem que vai dar isso? Vamos acender isso aqui, ó. Ui, que quente. Pega a costela lá. Vamos lá. Pega a fogueira. Vamos mostrar essa fogueira, louco. Esse negócio redondo aí seria canal pra fazer um costelão, homem. Fazer um... Bolinha do Márcia. A nona tchau. Ela. É só marcar, né, gente? Aqui tem muito, vamos procurar na trilha. Na trilha tem bastante. Vamos andar na trilha que tem bastante. Vamos recolher a trilha para não ficar olha, filtrando. Olha, alguém fez um foguinho bem pequenininho ali, ó. E aí, José? Ó. Ô, José. Ele tá só olhando, diga que... Fogo. Põe o fogo. Quando aumenta lá, ele dá uma estalada. Quando ele vai pra lá, vem pra cá. Assim. Também, né? O que tá acontecendo? Ele gosta de espinho, mas... Ele gosta mais de espinha. Espinho cada mão. Olha aqui, Mas a criança ali, Olha lá. aqui atrás de mim, olha quanto vai dar uma fogueira. olha aqui que eu peguei. Parece uma bananeira. Parece uma bananeira. Olha, agora sim. Meu Deus, olha o fogo, cara. Olha, José, lá o fogo. Oh, meu Deus, sente o calor, vem até aqui. Instalado, ó. Aham. Vou pegar mais. Olha Vai, tudo. vou tacar na terra. Vou tacar no fogo. Eu também vou pegar na terra. Só que o que fazer? Aqui tem mais. Lá, João, lá atrás da rede, ó, ali no... Ali atrás da minha mamãe tava até aqui. Aqui, ó. Ó, Aqui que tá pegando aqui. ali, ó, atrás da rede, lá tem um monte, ó. Tem madeira. Não vou mais. Vai tamanho. O vô já desistiu. Vamos que Olha aqui o tamanho desse. Tira aqui. Meu Deus do céu. Tira isso aqui. Pra queimar tudo as Esse tá vivo. Esse aqui, ó. Tira. Esse tá vivo. Olha o tamanho do refil, João. Ó, Tá seco. João, Olha o do tio. Na outra mão pega mais um. peguei no espinho. Leva. Ô, meu. agora vamos lá queimar aquele baracão da Alfa. Vamos, gente. Ô, não vai muito perto, ô. Ô, tá querendo entrar ali. Ô, Mê, eu coloquei aqui atrás de pra tu jogar, não vai em cima. Vou pegar aqui, ó. Pega. Pega na ponta. Ajudar. Pega na ponta, Becal. Pega na ponta. O que a mãe tá pegando? Isso, vai. Joga dois junto, pega dois. Isso. Vai lá. Ele que vai apagar o fogo até aqui. Vou pegar, meu. Joga tudo junto, que daí pega bem forte. Vai, 1, 2, 3 e já. A avó joga também. Pera. Tá. 2, 3 e já, vai. Já! Eita, olha. Meu Deus do céu! Nossa, sai de perto, louco! Amor, meu. Oi, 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 que aço, né? Oi, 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 tô assando, ó. Olha o João. Ai, Deus, tá muito calor. Vai lavar pra ver que calor. Chega agora! Tá bom, agora. Não, deu, chega. Ó, porque tá ficando verde. Ficando verde o quê? Tá ficando verde! Não, ele tava verde, não é que tá ficando. Deixa Olha lá, ele tá pedindo que tá ficando verde lá. Ai,